Poema, de Jacinto Soares de Albergaria. Vim da escola no meu cansaço, e vim porque afinal a rua me seguia, como se fosse a minha própria sombra, ou a cadência do meu passo. Era noite, e as estrelas, em sensações perdidas, tinham janelas que se fechavam na vidraça só de vê-las. O resto é como quem passa, olhando um cão vadio, a montra de uma loja, ouvindo a sirene de um navio, indiferente, esconder na algibeira a própria alma ou a cigarreira. A rua tem uma curva e vive na minha alma a curva do horizonte, que a sirene do navio me fechou, e vivo o pesadelo de me trazer a machucado no destino de me supor antigamente. E vive um papel prescrito na minha alma de sempre, e vive tanta coisa na minha algibeira, onde guardo o horário da escola, a caneta a riscar um grito e a cigarreira. De Jacinto Soares de Albergaria, poema. Vim da escola no meu cansaço e vim porque afinal a rua me seguia como se fora a minha sombra ou a cadência do meu passo. Era noite e as estrelas em sensações perdidas tinham janelas que se fechavam na vidraça só de vê-las. O resto é como quem passa olhando um cão vadio, a montra de uma loja, ouvindo a sirene de um navio, e indiferente, esconder na algibeira a própria alma ou a cigarreira. A rua tem uma curva, e vive na minha alma a curva do horizonte, que a sirene do navio me fechou, e vive o pesadelo de me trazer a machucada no destino de me supor antigamente. E vive um papel proscrito na minha alma de sempre. E vive tanta coisa na minha algibeira, onde guardo o horário da escola, a caneta a riscar um grito e a cigarreira. Pássaros irquietos, de Conceição Maciel. Pus-me a contar os pássaros na árvore além erguida. Tanta confusão de pássaros na árvore da minha vida. 2 pardais, um tentilhão, o melro negro todo pintado a carvão. A voar chega um bando perdido para a brincadeira. Perco-lhes a conta, é um leilão de chegadas e partidas, já não sei as quantas ando, nunca vou saber quantos são. É como a conta das horas, que mal chegam, já lá vão. Horas passadas, soltando pássaros para voar. Horas e horas, buscando asas para lhes dar. Agora, foram-se todos. Não me resta que contar, a não ser a velha história que me voa na memória dos pássaros que eu soltei. Perco com ela o tempo das horas que me vão sobrando. E quanto mais horas me sobram, mais horas me vão faltando. Pássaros mágicos os meus, soltos no céu, dão-me alento. Com eles tenho o que quero, e o que não tenho, invento. Luz dos teus olhos, um poema
escrito neste ano de 2020. A suave cor lilás espreguiçava-se em cachos na ternura da latada. E através da verdura o céu azul espreitava, e os teus olhos também. O chão, juncado de sombras, era um quadro transparente que ninguém o enxergara. Naquele dia de sol, desafiava o olhar. E sempre que por lá passava, para mim mesmo eu jurava que o havia de pintar. Este dia levou anos, e os teus olhos partiram, rubi a casa, a latada, e os lilazes conquistaram tudo o que por lá havia. E hoje, o quadro que pinto, já ninguém o aprecia. Perdeu a luz dos teus olhos, a claridade do dia. As horas de um anónimo. As horas passam suavemente, como fantasmas à luz do luar. Ai daqueles que as não sente e nem sequer as vê passar. Horas negras, horas sombrias, sem vislumbre da etérea luz. Horas loucas de fantasias e horas de preces para Jesus. Horas puras como as Susanas, horas de sonho, horas de amor e horas de mágoas, horas de penas, horas imersas em fim da luz. E, nesta vida que se evapora, as horas correm, sem descansar. E quantas vezes a gente chora por ver que fogem para não voltar. Horas da noite, silêncio. A natureza quer descansar. E que ao som bandolante de quem reza soluça o mar. Horas da noite, silêncio. Às horas mortas, os que lá vão vêm depor tristemente às suas portas paz e perdão. Horas da noite, silêncio. As horas correm pelos pinheirais e depois de cansadas também morrem, não voltam mais. E a hora segue sozinha, sem parar um só momento e, como ninguém aprende, voa nas asas do vento. O tempo passa a correr e as horas a desfilar. Ai daquele que não soube o tempo aproveitar. Tenho tanto sentimento, de Fernando Pessoa. Tenho tanto sentimento que é frequente persuadir-me de que sou sentimental. Mas reconheço, ao medir-me, que tudo isso é pensamento que não senti afinal. Temos, todos que vivemos, uma vida que é vivida e outra vida que é pensada. E a única vida que temos é essa que é dividida entre a verdadeira e a errada. Qual, porém, a verdadeira e qual a errada? Ninguém nos saberá explicar. E vivemos de maneira que a vida que a gente tem é a que tem que pensar. Vieste como um barco carregado de vento, de Maria do Rosário Pedreira. Vieste como um barco carregado de vento, abrindo feridas de espuma pelas ondas. Chegaste tão depressa que nem pude aguardar-te ou prevenir-me. E só ficaste o tempo de iludires a arquitetura fria do estaleiro, onde hoje me sentei a perguntar como foi que partiste, se partiste, que dentro de mim se acanham as certezas
e tu vais sempre ardendo, embora como um lume de cera lento e brando, que já não derrama calor. Tenho os olhos azuis de tanto os ter lançado ao mar o dia inteiro, como fazem os pescadores com as redes. E não existe no mundo cegueira pior do que a minha. O fio do horizonte começou ainda agora a oscilar, exausto de me ver entre as mulheres que se passeiam no cais, como se transportassem no corpo o vai-vem dos barcos. Dizem-me os seus passos que vale a pena esperar, porque as ondas acabam sempre por quebrar-se junto das margens. Mas eu sei que o meu mar está cercado de litorais e que é tarde para quase tudo. Por isso, vou para casa e aguardo os sonhos pontuais como a noite.